Estamos em Amarante. Bora lá seguir para o arranque do Mountain Quest. E assim começa o Mountain Quest. São Gonçalo. Vou ter aqui um aquecimento de 5 km para começar já a subir à Bombeira. Olá, Diogo, a tudo? Oi. Já nos encontramos? Está aqui logo a começar a tirá-los. A começar a tirá-los? E vão faltar mais à frente. Vai ser sempre a tirar. É. Quando houver, é para esta subida. Vamos começar a entrar nas vistas fantásticas aqui das montanhas. Vamos agora subir 9 km. Até o topo da Serra da Alvoreira, cerca de 800 de acumulado. Mas temos ainda muito de dar à perna, só nestas subidas. Como era de esperar, encontramos sempre aqui malta amiga. Temos aqui o grande Bruno Marinho, que também se meteu nesta grande aventura. Está com cada parvo. O que é que nos deu na cabeça para virmos para aqui? Ainda só começámos a subir. É assim durante 90 km. Não há de ser nada. Passito a passito. Vamos seguindo. Aproveitar estes pequenos trechos para descansar. Um nascer de sol. Já temos 1100 acumulado, malta. 18 km. Isto é realmente uma pancada. Só quem vem é que sabe que isto é. Mas ainda bem que trouxe colete, malta. Está frescote. Se eu fosse colete, já estávamos a rapar um frio. É qualquer coisa. Está bem um bocado descida, mal. É de acha! Alô! Olha, pronto, está feito! Coitadinha! Bora! Olha aqui! Bora! Olha o bichinho! Opa! Cuidado aí atrás, mano!
Cuidado! Cuidado! Olha o saco! Da Catar. Vamos lá ao airpar, mais uma subida do Catar. Tudo vermelho escuro. Caraca, que mimo. Já agora vamos descer outra vez. Não se consegue, se não consigo comer, não consigo pedalar. Se cai no estômago, parece uma pedra. Pequinhas. Não sei o que é que se passa, mas não estou a conseguir comer, está-me a doer o estômago. Felizmente passei mal a noite e ainda tentei rir, tentei recuperar, ver como é que me sentia na prova, se ficava bem, mas infelizmente não estou a conseguir ter rendimento. Qualquer subida mais íngreme começa-me a dor o estômago. E a faltar energia. Não estou a conseguir comer apropriadamente. Olhem que uma malta tem que subir. Nossa. Isto é mesmo um mountain quest. Fogo.
paisagem. É qualquer coisa. Mas isto não é para meninos. E mesmo para mim. Isto é preciso uma preparação, malta. Tudo, obrigado. Fizemos aqui uma pequena pausa aqui no café, na ferraria, para beber uma Coca-Cola fresquinha e para comer um pão de leite. E vamos agora arrancar, continuar este percurso que é brutal. Brutal em todos os aspectos. Paisagens, dureza, subidas, descidas. Vocês conseguem ver aí no vídeo. Ah, pessoal, quem é assistir, e se tiverem a gostar dos vídeos, deixem aí um likezão e subscrevam aí o canal também. Um abraço. Esta paisagem, malta. Olhem para isto. Continuamos a subir, malta. Estamos nós no topo da Senhora da Serra, o último pico, pelo menos para mim. Senhora da Serra, nosso último pico.
Já não dá para mais hoje, malta. Problemas de estômago, também de sono. Só botaram aqui os planos. Vamos agora para baixo, para Amarante, para acabar os 100 km. Já não conseguia mais. Estou extremamente fatigado. Se me sentar ou se começar a abrandar, começo a ficar cheio de sono. Não dá mesmo para aguentar mais. Foi bom, gostava de ter feito a próxima parte. Olha a ovelha negra, olha! Vamos lá então aí para essa confirmação, parabéns pessoal, e ao tal da lixa também. Parabéns pessoal, está concluído, grande bagote. Gente boa, acabámos o Mountain Quest, não consegui fazer o percurso todo, desde a noite passada que não estava bem do estômago, tive dores de estômago. Depois com isso não consegui dormir também praticamente nada durante esta noite, o que provocou problemas a nível alimentar, não consegui alimentar-me bem, tive muita dificuldade em me nutrir logo na parte inicial da prova, ainda pensei em desistir ao quilómetro 40, mas insisti mais um bocado a ver se ficava melhor, mas chegou a um ponto em que já não conseguia mesmo mais e decidi mesmo fazer só até ao corte. Obrigado a todos os que assistiram, obrigado a todos os que deram um grande apoio e que me deram aqui suporte durante a prova. Espero para o ano poder voltar e ver se consigo fazer o Mountain Quest mesmo completo. Um grande abraço, obrigado por assistirem, obrigado por tudo e até já!